do YouTube, beleza? Aqui quem fala já pra games para mais um vídeo do canal. Hoje eu estou com o... Começo. Hoje eu estou com o... Guilherme. Do canal Gui Gameplay. Do Grau. Do Grau. Muito bom o canal dele, se inscreve lá. E hoje a gente vai gravar a música desse jeito. Happy Lord. Tchau, vou embora. Vou embora mesmo, peraí. Eu já ia fazer esse vídeo aí e só eu que vou ver. Então, gente. Você queria ir embora, velho. A música desse jeito, canal. Do Matheus Canal. Bora lá. Tem mais pizza? Tem. O relógio tá girando, tá girando, tá girando. E você aqui perdendo tempo. Cheguei no meu limite. Se não mudar sua postura, eu vou embora correndo. Janta, janta minha mala. E não tô levando nada, nada que é seu. Nada que me deu. Eu não vou te esquecer em questão de segundos. Mas pra facilitar, pego minhas coisas e sumo. Eu sumo. Decide aí, enquanto eu vou dar uma volta na cidade. Mas pense bem pra depois não se arrepender. O supermercado não vai me encontrar. Na farmácia não vende remédio pra saudade. Calma aí, é a parte dele. Vai lá. Calma, calma. E quando eu vou dar uma volta na cidade, mas tudo bem pra depois não se arrepender.